Pode vibrar, torcedor! Primeiro Grenal deste ano é neste domingo, às 8 da noite na Arena. E a Rádio Grenal vai dar de relho. É como se diz aqui no Rio Grande, de grão em grão, a galinha enche o papo e depois enchemos também a cesta. E na Grenal não é diferente. A cada transmissão, a Rádio Grenal fisga mais ouvintes. Mais de 100 emissoras espalhadas pelo Brasil e pelo mundo. Esta é a Rede Grenal. E as bandeiras já estão tremulando, torcedor do Brasil. Vem com a gente. O Grenal do Campeonato Gaúcho 2023 é neste domingo. E Grenal é mais Grenal na Rádio Grenal.